fofo no so die ni mo so ka wi ni no ma to blog na e feel go no ma ma feel ni bia o come on so it is inside ni ni si no ti ana ana vai fi na casa di bikin ni ti casa no aba inside ni ele muito afro muito ele muito sério que vamos ver artista aí é isso é bruto aí aí é velho de gino para o sério que ah vamos lá vamos vamos de vaca para o nosso maio guiar é na viu que foi antes ou não onde o mamãe está com ele guiar yeah okay. No more can I use my you? My, get none of you. Why? If you have a slutty, I'm not feeling. I'm not trusting anyone. See life one. See a naughty. Thank you, Mr. Beat. Bye. 7 times. Naughty beats. Gee-Cee, Abrabo. Check it out on YouTube. Cement will help. Best YouTube ever. It's Gee-Cee, Abrabo. Listen. Gee-Cee life, oh. Gee-Cee life, oh. Gee-Cee.
Io mi diverto e sono come il mondo normale. Non sono lei, ma io mi accoglierò. Mi sono confumato. Abrabo. Okay. Gee-Cee, Abrabo.